Salve, rapaziada, meu canal. Sejam bem-vindos aqui com mais um vídeo. Rapaziada, no vídeo de hoje é um vídeo muito especial, um vídeo que eu gosto muito de gravar, né? Acho que qualquer pessoa gosta de gravar esse vídeo, que é de mais uma conquista, mais uma moto que tá entrando aí pra família, tá ligado? Não sei se vocês viram no vídeo anterior, que eu comprei uma XR300. Esperei alguns dias pra sair, mas hoje é o dia dela sair. Tô aqui com a Regezona. Os meninos estão ali, estão me esperando. Meu parceiro Paulo Bololo tá chegando aí também pra ajudar, prestigiar e tal. A gente gosta disso. E é isso, mano. Vamos meter marcha. Vamos assinar os papel ali. Já já a gente vai pegar essa moto. É top de verdade. Tô ansioso. Pra ser sincero a vocês, mano, de ontem pra hoje eu nem dormi direito. Por quê? Eu sempre tive vontade de ter uma 300, mas nunca tive oportunidade. Pra ser sincero, a oportunidade eu tive, mas eu preferi outras motos maiores. E agora chegou a vez dela. Então, estamos esperando agilizar ali. E assim que chegar a minha vez, eu vou gravar pra vocês. Beleza, família? Então já vai deixar um like no vídeo aí, se inscrever no canal, quem não for inscrito. Comenta aí se vocês gostaram da moto, se quer que eu faça alguma modificação. Eu tô com os olhos fechados, porque o sol tá muito quente na minha cara, né? Mas é isso. Olha quem tá aqui novamente. Parceirinho David. Mais uma conquista aí da família, né? Tá ligado? Ano passado foi buscar a GSX. Esse ano é uma 300 pra gente andar junto, rapaz. Vou progredir agora. Se Deus quiser. Quero ver se essa bicha entrar na praia. Essa bicha entrar em rio. Ela sobe barreira, se ela sobe calçada, viu? Porque a sua fã é a minha fã, então você tá ligado, né? Mas o problema não é a moto, é o piloto. Por isso mesmo, rapaz. Vamos ver, vamos ver. Tô com o meu mecânico aqui, ó. Meu parceiro Otávio, vamos ter vergonha. Eu olhei gravou. Vamos ter vergonha. Olha o Matheus aí, bateu, rapaz. Bora, Caio. E é isso, né? Tava aí trolando, não era uma XRL, vai ser uma Broy, vou voltar. E aí, cadê essa moto, rapaz? Não sei se tá lá por dentro, mas esse logo mais tá saindo e mostro pra você. F30 no beat, tá lançando mais um hit. Olha o meu vendedor aqui, rapaz. Me deu até um capacete de brinde. Quem quiser pegar uma bichinha dessa, só chegar aqui na Ronda de Peixinho falar com meu amigo Arthur. O homem lutou aí. Graças a Deus deu tudo certo e agora estamos com a moto na mão. É isso. Rapaz, não sei por que a bicha fuma assim. Ó, velho, corre a garantia cobre. E é isso aí, a bichinha tá na mão agora. Vamos fazer um negócio diferente. Ó, velho, vai. Tá ali, tá ali. É isso aí, rapaz. Agora botinha tá entregue. Zero bala. E aí, isso aqui é pra maciar, vai levar muito cacete. E agora? E aí, tá aprovado, meu filho? E aí? Zero? Então é isso. Deixa encher no balão e vamos botar a bicha ali. Vou desligar pra não esquentar muito, né? Já que a gente vai ter que botar no braço. E é marcha. A bichinha tá pronta. Vamos trazer agora a caminhonete de rec e ela vai sair no reboque, rapaz. Vou levar aqui pra não melar os pneus, rapaz, que eu tô com muito ciúme. Essa cortada de giro com ela cinzada é boa, que é pra amolar, né? Dá uma molada, bicha. Fica afiada. Agora essa fumaça aí é por quê que saiu? É normal, né? Porque tá com giro maior do que ela tá cortando. Ah, tô entendendo. É pra tirar a poeira logo. Olha o homem aí, rapaz. Demorou, mas chegou, viu? E aí? Encosta, vaqueiro. Agora tem.
O homem disse que botava ela na... sozinho, rapaz. Bota mais pra frente um pouquinho, mano. Rapaz, eu dei uma molada aqui agora que ela começou a fumaçar, mano. O que é que tu achou isso, rapaz? Aproveita que já tá aqui. O homem disse que tá tudo certo. Tudo certo, né? E aí? Eu pensava que não ia vir, rapaz. Eu disse, meu irmão, o homem não veio. E aí, tá faltando o que aqui? Pelo menos retrovisor, né, velho? Chave 10 aí pra retirar esse fio. Rapaz, eu vou pedir aqui agora. Vai dar uma chave 10? Bora tirar aqui agora o retrovisorzinho, né? Que pelo menos pra bichinha sair de chavada, rapaz. Tem que desativar logo o ABS. Calma, rapaz, eu não empino. Eu vou fazer o quê? Ê, rapaz. Aí não é escape, isso aqui, ó. Vamos soltar aqui agora o filtro. Vamos deixar ela logo de chavada naquele modelo. Eu ia sair com a moto original, mas não. Original não tem como não. Não presta não, né? Original é só o vamos soltar aqui ligeirinho. E é macho. Tira o mangote! Vamos ver agora. Bota o banco. Vem. É tudo jeito. Quem andou 200 metros com essa moto, hein? Vocês querem tirar o... Ó, pai, que miserável, andou primeiro que eu. Não é, meu irmão? Agora esquece, sim. Esquece. Arrasta pra cima, rapaz. E a gêmeazinha. Agora vai ser muito rolê. Eu não vou dizer que vai ser muito grau, né? Porque... Será? Vai me ensinar? Então vamos embora. Vamos meter marcha, rapaz. Agora acho que a carrabeta original, por enquanto. Depois a gente conversa isso aí. Vamos embora. Dois aqui vai subir, o desse mais segurar. Deixa aí que dá pra usar, pra segurar, rapaz. Vai filmando, Guijão. Tô filmando já. Oi. E é uma criança, sobe ligeiro demais. Pode segurar. Deu certo, viu? Fechou? Pronto. Novo de loja. Cadê o negócio agora? Então é isso aí, família. A motinha já tá aqui já em cima da caçamba. Vamos meter mais. Chega lá quando tiver arriando, eu encerro o vídeo pra vocês. E de brinde eu ainda ganhei um capacetezinho aqui bacana da Honda. E é isso, né? Vamos meter marcha. Rapaz, a bichinha já tá ali, rapaz. Eu tô arretado que tá uma moto seguindo a gente o pouquinho, meu filho. E ela ainda vem desligada, rapaz. Vamos embora, acabamos de sair da Honda aqui, partindo pra casa. Chegar lá, vou tirar a bicha da caçamba. Eu volto com vocês. Chegamos. Vamos embora descer a bicha aqui na garagem, que é mais. Rapaz, vou dizer uma coisa a vocês. Bateu o meu primeiro 1 km. Eu ia gravar, mas não deu certo não. Tava aqui dando uma voltinha no bairro, sem retrovisor, sem placa. Daquele talento. Vamos meter marcha. Você tá doido, família? Eu tô feliz demais, mano. Só quero agradecer a Deus aí por mais uma conquista. Sempre tive vontade de ter essa moto e agora tenho a oportunidade de andar nela. E é isso, mano. Graças a Deus. E é marcha. Começou os KM rodado. Hoje já é outro dia. A bichinha tá aqui. Já tá ficando mais ou menos suja, né? Vamos no posto de gasolina, vamos abastecer. Que desde da hora que eu peguei, eu ainda não abasteci ela. Então, o primeiro abastecimento eu vou deixar registrado aqui pra vocês. E é isso, né? Zero de verdade. Então é isso aí, rapaziada. O vídeo da moto nova foi esse. Já dei um rolê, já abasteci, já fiz tudo o que tinha que fazer. Então vou encerrar esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado dessa moto nova, né? A nova jornada que vai chegar aí. Vários conteúdos diferentes. Várias coisas que eu posso fazer com ela e não posso fazer com a GSX, tá ligado? Ela me permite fazer tudo. Então, o intuito de ter comprado essa moto foi esse, né? Então já deixa um like no vídeo aí, se inscreve no canal que não for inscrito. E é nóis. Opa, meu amigão! Vai comentando aí se vocês querem que eu faça alguma modificação, deixa ela original, né? E é nóis, família. Tô muito feliz por mais uma realização de um sonho. É nóis, até o próximo vídeo. Falou e fui!